Pessoal, sejam todos muitíssimo bem-vindos a mais essa live aqui às 7h50, cujo tema é Tudo é Vaidade. Então vamos começar. Hoje, com um pouco de atraso, eu estava bem de boa aqui esperando a hora e não notei que a hora já tinha acontecido. Olha só. Mas vamos começar, só esperar o Instagram se dignar a avisar as pessoas que cá estamos. Nesse meio tempo, eu vou fixar aqui o tema da live, beleza? Tudo é vaidade. Vão, enquanto eu estou falando aqui, vão mandando a live para as pessoas, vão mandando aí para os seus grupos, para os directs da vida, beleza? Para todo mundo assistir. Tudo é vaidade, é o nosso tema de hoje. Se vocês têm algum problema com vaidade, que eu acho que tem. Eu acho que tem, porque todo mundo tem no final das contas. Certo? Então, vamos aprender aqui um pouquinho como lidar com esse negócio. O que é, de fato, quais as manifestações. Obviamente, apenas uma pílula grátis do que vai vir aí mais à frente no lançamento do resto do programa Raízes Espirituais. Beleza? Então, basicamente é isso. Minha querida Hélia dizendo que estava lá. Cadê Pedro? Cadê Pedro, né? Pois é, cadê eu? Eu também achei que eu estava na hora, mas nem estava. Veja vocês. Então, vamos lá, sem mais demora, já que nós atrasamos. Vamos dar início aqui. Veja só. O livro do Eclesiastes diz assim: vaidade das vaidades, tudo é vaidade. Mas o que vem a ser a tal da vaidade mesmo? O que é a vaidade e qual o prejuízo que ela causa? Lembro que nós havíamos comentado numa aula anterior sobre os perigos do automimo. Nós havíamos falado sobre a gula, né? E algumas coisas que a gula traz de mal. Quer dizer, questões de violência doméstica estão ligadas à gula, porque a embriaguez, o alcoolismo é uma modalidade de gula. A questões ligadas a danos psicológicos, de frustração, a questões físicas mesmo, de uma sorte inteira, um leque gigantesco de doenças está intimamente ligada à gula, ao ritmo, ao estilo de vida com relação ao comer e ao beber. E a gula, assim, mais ou menos, as pessoas olham para ela, veem algum dano que ela pode causar fisicamente, alguma coisa desse tipo. Mas a vaidade, ela não tem essa característica tão física. A vaidade não é algo que você pega, toca, não é algo que você come, não é algo que você bebe. A vaidade, ela tem uma natureza mais sutil. Não obstante, a gente sente ela mais o tempo todo do que você tem possibilidade de se destruir pela gula. Se você se destrói pela gula, mas você precisa de um meio material, isso significa que de um modo ou de outro, o meio material tem que estar ali para você, né, causar o dano. A vaidade, como ela não precisa de um meio material, você está ali o tempo todo na possibilidade de causar dano a si e aos outros pela vaidade. Mas veja bem, minha gente, o que vem a ser a vaidade? A vaidade, ela é conhecida por uma coisa também, um outro nome chamado vanglória, que é uma glória vã, que é uma glória vazia, né? Esse van aqui significa exatamente uma coisa sem sentido, uma coisa vazia, uma coisa oca. Por exemplo, uma esperança vã, um esforço vão. Que é isso? É um esforço que não vai levar a lugar nenhum. É uma esperança que não tem lugar de acontecer, também não vai dar em lugar nenhum. A vaidade é esse desejo de glória vazio. É uma glória vazia, é uma vã glória. E por que é que nós temos esse desejo de glória? E aqui esse desejo de glória, olha no meu olhinho e veja se você não tem. O desejo de glória, ele se manifesta naquele desejo que a pessoa tem e nas atitudes que faz para que a glória que existe seja direcionada a você. Então, por exemplo, suponhamos, vamos pegar aqui o amor materno, que é um amor mais puro, que seria, em princípio, um amor desprovido de amor próprio, como a gente vai ver que isso não é verdade, né? Nós somos tão um brinquedo quebrado, tão quebrado, que até o amor de mãe, ele é manchado pelas gotas da vanglória. O amor de mãe, que é o maior amor, até o próprio Deus compara, né? Lá no livro de Isaías diz assim: poderia uma mãe esquecer-se do fruto de suas entranhas? Pois bem, ainda que ela esquecesse, eu não te esqueceria. Ou seja, como medida para explicar o jeito que ele próprio ama, ele usou o amor de mãe. Para vocês terem ideia do que é o amor materno, não é verdade? Então, ele está lá usando o amor de mãe, mas esse amor de mãe é o amor de uma mãe humana. E, portanto, ele é manchado em vários níveis pela vaidade.
quer dizer, por várias outras coisas, mas nós estamos falando aqui de vaidade, né? Ele é manchado em vários níveis pela vanglória. Então, tá lá a mãe e ela ajeita o menininho perfeitamente, parecendo um bonequinho. Tá lá o molequinho todo ajeitado, tomado banho. Ou tá lá, ele arruma a menininha dela, a filhinha dela, bota um laço, bota outro laço, bota não sei o quê. Tá lá o menino todo perfumadinho, parece uma pelúcia, meu Deus. O menino tá lá todo certinho. Aí chega alguém e diz assim: nossa, meu Deus do céu, que criança linda, que criança bem arrumada, que roupa bonita, olha o laço na cabeça dela, que coisa maravilhosa. E ali, junto com a felicidade da mãe de ver o filho sendo elogiado, vem uma agulhada, assim, sabe, uma agulha bem fininha e longa, que toca lá dentro da alma da pessoa e brota uma voz que diz assim: ela está linda mesmo, fui eu que arrumei. Ela está bonita mesmo, porque fui eu que fiz isso. Sabe, brota aquele gozo. É como, eu sempre gosto dessa imagem, né? É uma coisa que escorre, assim, como um mel, escorre devagarzinho, né? Aquele gozo interno. Você fura, ah, aí escorre, fui eu. Ela está linda, eu arrumo ela muito bem. Eu sempre faço isso. Eu sou uma mãe muito delicada. Eu sou uma mãe que me dou muito aos meus filhos. Você está entendendo? Isso acontece, pô. Isso acontece. Mas muito. Ou então, quando a mãe... Eu estou usando o exemplo materno aqui, né? A mãe está lá e ela passou uma noite inteira tomando conta da criança. Uma noite inteira. Os olhos praticamente não existem mais. No lugar dos olhos, você tem bolsas penduradas que vão bater no umbigo. Isso aqui vem umas bolsas e fica batendo no umbigo aqui, balançando, de tanto sono que o cara tá. Ele passou a noite lá. Aí chega alguém e diz: tadinha, passou a noite acordada. E isso novamente. Vem aquela agulha fininha, fininha, fininha. Pá! Bate no balãozinho. Escorre o melzinho, ela diz: é mesmo, eu estou muito cansada. Como eu estou cansada. Olhem, olhem o meu esforço. Olhem como eu trabalho. Olhem como eu me dedico. Olhem como eu não sou como o meu marido, que dormiu a noite toda. Não, eu estava lá de prontidão, porque eu sou uma mãe maravilhosa. Vocês não têm ideia de como eu sou uma mãe maravilhosa. O mundo deveria parar por um momento, olhar para minha bolsa de sono pendendo dos meus olhos e dizer: vejam, isto é uma mãe. Isso é uma mãe. Sigam essa pessoa. Olhem para essa pessoa. Olhem como ela é linda. Olhem esses olhos cansados. Veja como ela passa a noite acordada. Vocês percebem? Tá lá. E a pessoa aqui, ó. Pessoa aqui, ó. Ah, sentindo aquele gozo, sentindo aquele deleite da glória que recebe. Aqui eu estou usando um exemplo materno, mas isso serve para absolutamente tudo, né? Para absolutamente tudo. E por que nós temos esse desejo de glória? Nós temos esse desejo de receber a glória. Minha gente, nós temos esse desejo de receber a glória porque, veja só, nós fomos feitos para a glória. Nós fomos feitos para viver em um grau de perfeição divina. E novamente, todos os meus alunos já sabem, e eu quero que vocês, que muitos não são meus alunos formalmente, mas que aqui sempre me acompanham, botem na cabeça, né? Aqueles momentos ali do início da criação, eles mostram toda a psicologia humana. Então, qual é a base desse nosso desejo que todos nós sentimos? A base é: sereis como deuses. Lembram o sussurro da serpente? Sereis como deuses. Você diz: mas Pedro, o que é que tem a ver? Eu estou morta de cansada. Passei a noite aqui. Eu fiz um trabalho, um relatório de não sei quantas horas e entreguei. Eu consegui realizar isso, eu consegui realizar aquilo com esforço terrível. O que isso tem a ver com sereis como deuses? Tem tudo a ver com sereis como deuses. Por quê? O que é a glória, minha gente? A glória, ela é parte da natureza divina. Quer dizer, do mesmo jeito que
Uma pedra é dura e a dureza faz parte da natureza da pedra. Do mesmo jeito que a água é mole e a moleza faz parte da natureza da água. Do mesmo jeito que um violão é sonoro e o som extraído do violão faz parte da natureza do violão, Deus é glorioso e a glória faz parte da natureza divina. Certo? Então, quando eu agradeço a Deus, quando eu adoro a Deus, quando eu olho para Deus e percebo a sua grandeza, e digo de alta voz a sua grandeza, e reconheço a sua grandeza, e de bom grado jogo aquela grandeza para Ele, dizendo: realmente o Senhor é muito grande, eu não estou envaidecendo Deus, porque a glória faz parte da natureza divina. Entende? É como se eu pegasse aqui e tomasse um copo d'água e elogiasse como essa água mata a minha sede por conta da sua natureza aquosa. Veja, eu não estou fazendo nada demais. Faz parte da natureza da água ser desse jeito. Então, quando eu glorifico a Deus, faz parte da natureza de Deus a glória. Não tem nada de errado acontecendo, né? Pelo contrário, quando eu faço isso, eu me coloco em sintonia com a estrutura mesma da realidade. E no momento em que eu estou com os pés fincados no solo da realidade, eu me torno mais forte e mais capaz. Por quê? Porque eu não estou contra a realidade. Eu não estou achando que essa água é um paralelepípedo, estou tentando colocar essa água num calçamento. Da mesma maneira, eu não pego um paralelepípedo e começo a beber. Então, quando eu uso um paralelepípedo para calçar a rua e uso a água para matar a sede, eu estou enraizado na realidade. E isso, obviamente, me torna mais forte, porque se eu for beber um paralelepípedo, eu quebro meus dentes. Se eu for botar essa água aqui para asfaltar uma pista, ela fica toda enlameada. Não funciona. Então, quando eu estou no solo da realidade, quando eu estou vivendo a natureza das coisas, eu me torno mais forte. Isso significa dizer que quando eu transfiro e mostro a glória de Deus, eu me torno mais forte e mais capaz, porque Ele é glorioso mesmo e essa é a sua natureza. Certo? Mas quando eu tenho esse desejo de receber a glória, tenho esse desejo de ser glorificado, esse desejo de ser aplaudido, esse desejo de ser querido, esse desejo de ser olhado com admiração, esse desejo que os outros me olhem, me toquem, quase como se eu fosse uma entidade divina, né? Que as atenções se voltem para mim, que as pessoas vejam a sua pequenez diante da minha grandeza, nesse momento, eu estou fora da realidade. E quando eu estou fora da realidade, eu me enfraqueço. É como eu tentar asfaltar a rua com água. Eu enlameio tudo. É como eu tentar beber o paralelepípedo num copo. Eu vou morrer de sede, vou quebrar meus dentes. Percebe? Porque eu estou fora da realidade. Isso significa dizer uma coisa, minha gente. Todo movimento de vaidade é um movimento de irrealidade. Quando nós somos vaidosos, e nós somos vaidosos o tempo todo, nós estamos fora da realidade. Fora da realidade. Entende? Totalmente fora da realidade. Então, esse desejo, né, de ser reconhecido, você fazer as coisas para que seja reconhecido e goze da glória externa, né? Ou então você irritar-se porque aquela glória não lhe foi dada. Aqui nós falamos sobre ira uns dias atrás, né? Pincelamos algo. Muitas vezes a ira surge porque você não recebeu a vaidade que você achava que era digno. A glória que você achava que era digno de receber por conta da sua vaidade. Então qual foi o obstáculo ao bem que você desejava? O bem que você desejava era receber a glória. Era receber aquela glória. E qual foi o obstáculo? O obstáculo foi alguém que apenas disse: ei cara, parabéns, bom trabalho. Ficou muito bom isso. E foi viver a vida dele. E você parou e fez: como é que ele só diz isso? Bom trabalho? Não. Não foi um bom trabalho. Foi um maravilhoso trabalho. Como é que ele diz? Como é que ele ousa apenas me elogiar? Como é que ele ousa apenas ser cordial? Como é que ele ousa apenas ser educado? Vocês percebem? Isso gera um movimento de ira que causa cisânia nos lugares,
que causa problemas de relacionamento nos lugares, porque a pessoa fica irritada com o outro, achando que o outro cometeu uma injustiça. E qual é a injustiça que o outro cometeu? Foi a injustiça de não lhe dar a glória que você, por sua vaidade, lhe achava devida. Vocês entendem? Né? Como diz a minha querida Raíssa Leal aí, né? O horror. Exatamente, você faz o horror, meu Deus do céu. Pare tudo, mundo, pare. Olha o que ele fez. Ele não me deu a glória que eu queria. Meu Deus do céu, prendam esse homem. Prendam esse homem, enfoquem essa pessoa. Por quê? Porque o cara está lá desejoso de que aquela agulhinha venha, fure, escorra, escorra aquele prazerzinho, né, da vaidade. Agora veja, minha gente, como isso é uma, realmente é um desejo de glória vazio. Porque a nossa natureza não é gloriosa de maneira alguma. Ao contrário de Deus, a perfeição não está na nossa natureza, né? O que é muito curioso, porque perceba bem, sabe aquilo que Nosso Senhor diz, né? Quem quiser salvar a sua vida irá perdê-la, mas quem perder a sua vida por causa de mim irá ganhá-la. Sabe quem mais recebe uma glória justa? Aqueles que menos buscam a glória e a satisfação da vaidade. Eu estive ontem no santuário da Irmã Dulce. E percebam, você acha que é bonito? Você acha que tem dinheiro? Você acha que move o mundo? Vocês imaginam o que é a tentação da vaidade para alguém como Irmã Dulce? Vocês imaginam o que é a tentação da vaidade para alguém que olha ao redor e vê hospitais sendo levantados, e vê pessoas sendo curadas, e vê pessoas que iriam morrer na rua sendo cuidadas, e de algum modo aquilo tudo passou pela sua mão? Você tem ideia do que é a tentação da vaidade para alguém assim? Você tem ideia disso? Você tem ideia do que é olhar para uma criança que iria morrer e está ali nos seus braços e não vir a agulha, o sussurro, e dizer assim: está vendo porque essa criança está viva? Se não fosse você, essa criança não estaria viva. Se não fosse você, essa criança estaria morta. Olhe como ela sorri. Olha, veja como ela lhe olha. Veja a alegria dessa criança. Olha como ela está ficando fortinha. Olha o braço dela como está ficando mais gordinho. Olha que coisa maravilhosa. Foi você que fez isso. Já imaginaram a tentação da vaidade para essa mulher? Agora, exatamente porque ela recusou essa glória, é que ela é glorificada. Vocês percebem? Porque não há medo em você dizer algo a uma pessoa dessa, né? E você pode elogiá-la, porque de fato a obra foi dela, mas ela percebe o que aconteceu para que ela chegasse ali. Ela percebe a sua miséria, ela percebe o seu nada, ela está com os pés na realidade. E com os pés na realidade, ela percebe que qualquer elogio que lhe for dado, qualquer glória que lhe for dada, é uma glória que passa lateralmente. Passa por ela como a água passa pelo cano. Apenas. Né? Mas a tentação é muito grande. Mas exatamente porque ela recusa aquela glória, que ela recebe a glória. Quem quiser ganhar a sua vida irá perdê-la. Todo indivíduo que fica muito desejoso de receber a glória, ele não vai receber glória alguma. Esse é o ponto, né? É por isso que a maturidade é tão importante, porque a imaturidade faz com que você dependa para mover-se de receber essa glória na forma de afetos, na forma de aplausos, na forma de submissões, na forma de presentes, na forma de comportamentos, na forma de olhares. Então você fica um indivíduo preso. Na verdade, você fica um indivíduo morto. Por quê? Porque a sua única possibilidade de vida é ficar recebendo a vida, é ficar recebendo essas pequenas perfeições, ficar recebendo essas pequenas glórias dos outros. Você não tem um motor próprio. Você move-se pela glória que você recebe. Acontece que essa glória é sempre vazia. Quem quiser ganhar a sua vida desse jeito, meu filho, vai perdê-la. Nosso Senhor foi muito claro. Quem quiser ganhar a sua vida irá perdê-la, mas quem perder a sua vida, irá ganhá-la. Ou seja, no momento em que a pessoa passa, não, pelo menos não é nem não desejar, porque você sempre fica com aquilo, né? Mas
Quando você passa a ter essa consciência e a dar menos atenção a esse negócio, então você começa a ficar mais forte, porque você começa a estar mais enraizado na realidade. E aqui eu termino com uma passagem muito conhecida para vocês perceberem o que é a humildade de verdade. Imaginem a cena. Uma jovem mulher que é visitada por um anjo. Ah, Pedro, não acredito nisso. Não importa. Entenda como um símbolo, certo? Uma mulher é visitada por um anjo, recebe a notícia de que carregará o Messias prometido, o Salvador de todo um povo, o Redentor de toda uma raça, o Redentor do gênero humano inteiro. Depois disso, vai servir a sua prima, a sua parente que também está grávida. Chega lá, recebe o maior elogio de toda a história. De onde me vem a honra de vir a mim, a mãe de meu Senhor? Quando recebe esse elogio, vira e diz a seguinte frase: minha alma engrandece ao Senhor e meu espírito exulta de alegria em Deus meu Salvador, porque olhou para a pequenez de sua serva. Vocês entendem o que é a humildade? A glória recebida era justa. Realmente, de onde me vem a honra de virar minha mãe de meu Senhor? O que é que essa pessoa faz imediatamente? A minha alma glorifica ao Senhor. E o meu espírito exulta de alegria em Deus meu Salvador, porque olhou para a pequenez de sua serva. Isso é humildade. Isso é ausência de vaidade. A glória que foi tocada é imediatamente remetida àquela pessoa que realmente tem a glória em sua natureza. Entende? Isso é a humildade. Isso é o contrário da vaidade. Então, assim, ninguém aqui vai ser mal educado de, ao receber um elogio, ficar... Deixe de ser idiota, não me elogie, não. Não, a pessoa está fazendo uma gentileza para você. É só uma gentileza, você recebe com um sorriso no rosto, muito obrigado, né? Ou então, ninguém aqui vai ser falso, humilde, a ponto de, realmente, se foi eu que coloquei essa água nesse copo, alguém diz, obrigado por ter colocado essa água nesse copo. Não, não fui eu, não. Não, foi você. Agradeça, né? A falsa humildade também é uma modalidade de vaidade. Porque o falso humilde, o que é que ele está fazendo? Ele está querendo que a pessoa dê a ele a glória dele ser humilde. O cara está lá, né? E ele está, não fui não sei o quê. Meu filho, foi você, então receba o elogio, entendeu? Não fique com frescura porque foi elogiado. Porque cada vez que você tem uma frescura porque foi elogiado, na verdade, isso indica que aquele movimento pode ser um movimento de tentar receber a glória do olha como ele é humilde, nem elogio ele aceita. Entendeu? Então, assim, é diferente, né, você querer pedagogicamente dizer algo para ensinar aquela pessoa sobre a relação da humildade e da vaidade e você ficar fingindo humildade. Sabe uma outra modalidade de vaidade é a, não é só a falsa modéstia, como é, meu Deus, o nome? Autopiedade. Cara, autopiedade é uma manifestação de vaidade do cacete. Porque é o seguinte, é aquela pessoa que ela vai falar com você e ela já fala baixinho. Ela já fala baixinho. Você olha pra ela, você diz, meu Deus, que pessoa para sofrer. Veja, ninguém sabe o que ela está passando. Ninguém sabe como está doendo. Mas ela prefere não dizer. Não vamos nem entrar nesse assunto, né? Não vamos nem entrar nesse assunto, porque ela está falando baixinho. Você se esforça, você quase tem vontade de tocar ela. Dizer, meu Deus, como essa pessoa sofre. E ela diz, é verdade. É verdade. Mas eu suporto tudo. Eu suporto tudo. Tem condições de negócio desse? Tem condições?
Certamente, certamente vocês conhecem gente assim ou já fizeram isso. Olha, não venha dizer que conhece, não. Você já fez isso, cara. Olhe para mim e diga que você não fez isso. Você já fez isso, porra. Todo mundo já fez um negócio desse. Entendeu? Só que tem gente que faz isso como modo de vida. Como modo de vida. Entendeu? O ridículo. Né? Isso é curioso também, né? A vida humana tem desses ridículos, entendeu? Se o cara for olhar direitinho, é assim, é um ridículo atrás do outro. Mas esses ridículos, nós frequentamos esse lugar de ridículo, né? Só que tem gente que faz disso um meio de vida, né? O ridículo é um meio de vida. Então, isso também é uma modalidade de vaidade, entendeu? Isso também é uma modalidade de vaidade. E o lance é que essa coisa da vaidade, ela termina lhe deixando ridículo mesmo. Ela termina lhe deixando ridículo. Então, pessoal, para nós encerrarmos aqui de vez, né? Porque se fosse para ficar falando, a gente ia fazer uma live aqui de 2 horas. Mas nós vamos falar mais sobre isso. Obviamente, eu estou aqui só dando uma pincelada, né, sobre a vaidade. A gente vai ter uma aula inteira sobre a vaidade, as modalidades, as maneiras, o que ela causa na alma, né? O que ela causa nas relações sociais, o que ela causa nas relações conjugais, o que ela causa nas relações entre mãe e filha, entre pai e filho, enfim, né, no seio da família, no trabalho. A gente vai falar mais sobre isso nos aulões das raízes espirituais da inveja. Mas só para vocês terem uma ideia de como a vaidade, ela se insinua, né, como uma nódoa, como uma mancha. É como se fosse assim, ó, tá lá, você joga uma gotinha de óleo numa folha de papel fina e de repente daqui a pouco tá uma nódoa desse tamanho na folha, né? Ou seja, o óleo vai entrando dentro das fibras do papel e daqui a pouco você tem uma nódoa grande. É assim que acontece também com a vaidade, tá certo? Então, pessoal, basicamente é isto. Lembrem-se que logo mais, vou fazer uma live falando sobre a Virgem de Fátima, né? Sobre as aparições de Fátima, às 8h30, vamos estar 8h30 da noite, fazer uma live falando sobre as aparições de Fátima, beleza? Então, basicamente é isto, fiquem atentos. Minha querida Raíssa Leal, muito obrigado, Raíssa. Um cheiro grande. E é isso, pessoal. Nos encontramos próxima terça, às 7h50. Vocês já sabem o que fazer, não sabe? Aquele print maroto aí na tela, tá certo? Vocês dêem o print, marquem, falem, mandem para as pessoas, mandem para os grupos de WhatsApp. Essa live, eu sei que essa live vai fazer um sucesso danado nos grupos de família. Cara, vai ser sucesso. Pega essa live, jogue nos grupos de família do WhatsApp. Se vocês tiverem algum grupo nos directs aí, joguem também. Vai ser show de bola, tá certo? Então, printem, falem, comentem, marquem, mandem. E é isso. Pessoal, muitíssimo obrigado. Cheiro grande, fiquem na paz. Até próxima terça, 7h50. Terça e quinta, 7h50 aqui. Beleza? Abração, fiquem com Deus.